Ok. Sacanagem. Para de fugir, velho, filho da puta. Shocking! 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 Ha! Ha! Dying!
Master, obrigado aí por estar seguindo.
Wolverine. Round one. É, a internet tá me dando um baile aqui hoje, Chico. Amanhã eu não sei se chegou a ouvir, mas amanhã eu te mando o banner. É fazer um pra você, um banner também. Ah, fica à vontade. Sabe, né? Se divulgar só o meu, entendeu? Tá quase desistindo já de fazer lá. Mais uma vez, foi quanto estava. Come on.
Simão, tudo bem? Master Player, foi você que seguiu agora na Twitch, Master Player. Okay. Sega Player. Digo Sega Player. Quanto tempo, hein? Tá lá, Master, alguma coisa. Obrigado por ter sido. Ô Harry, tudo bem? Boa noite. Okay. Bem-vindos aí. Ah, data de nascimento. Eu tentei começar uma live antes, mas a internet tá pipocando. Eu esperei um pouco e... Eu esperei melhorar. Hello, me!
Ei, Eric, já começou a semana. Bom, né, que tá esfriando um pouquinho. E também tá sem chuva. Ontem tava frio, hoje tava mais ou menos. Gostoso aqui. É, tá 18 graus. Mas amanhã parece que vai esfriar mais. O marido gamer, tudo bem? 21 graus, que tá desenho. Boa noite. Tá, cara. Pensa. Ó, não sei se você viu, Eric. Fiz aqui uns agradecimentos especiais aos apoiadores, hein? A tela. Bilu. Levantado, tudo bem? Boiada Games, Tourada Games. Esse golpe. O foda é que esse golpe, mesmo defendendo, tira muita energia. Versus E.
começa. Aí, Fox, acho que a conexão melhorou, né? Era live e não caiu. Deu uma loucura aqui. Deu um sofrimento, meu Deus. Acho que esse e o King of Fighters 94 foram os que eu mais sofri. Pra fechar com crédito até hoje. Ah! Okay. Fight 95, não 94. 95. Assim que eu fiquei. Nossa, tô meio sofrendo, velho. Harry versus Crowder. Opa, Falcão, Falcão Games, obrigado. Obrigado por ter seguido. Aleluia. Essa música aqui é do Mozart, sabia? Ah, é a música clássica mesmo. Composição do Mozart. Muito bonita a música. O Mozart era foda, né, cara? Puta que pariu. Um gênio. Fechei! Com crédito. Primeira vez. É, eu também não sou um conhecedor assim, mas eu acho bonito. Ei, Richard! Dondo monte que vê! Haraga hette shikata ga nei ze!
Pena que a gameplay ficou quebrada, porque a internet ficou caindo no começo. Não sei como é que eu vou fazer para o recorte. Consegui. Vou ver, tem uns pedaços na live. Lives que caíram, vou ter que juntar. Antes time. Na segunda tentativa. É a segunda tentativa. Eu tento de novo agora. Ó, quando com uma ficha aparece essas cenas aí, ó. Cenas não aparecem quando você. Final especial, ó. Eu vou jogar de novo, tentar de novo. Consegui uma gameplay completa. É, tem esse adendo, ó. Jogar de novo, tentar de novo. É que a live caiu no começo e eu perdi o começo. E eu gosto de fazer um recorte com as ativas de um PC, sabe? Bem, vou tentar, se não der, tudo bem. A Ryo Sakazaki é fácil, né? Quando que aparece o Ryo Sakazaki se não perder nenhum round? Aparece, né?